Paixão pela pintura especial e também muita curiosidade e dedicação me fizeram aprofundar o estudo das policromias mais antigas, pesquisando sempre a essência desta arte universal. Neste videocurso, quero compartilhar com você todo o conhecimento que adquiri ao longo destes anos, com a certeza de que você tem o melhor da pintura especial em suas mãos. Em seu ateliê, podemos encontrá-la repassando seus conhecimentos para pessoas muito diferentes entre si, mas que têm em comum o amor ao belo e à arte, além da vontade de aprender e do prazer de criar com as suas mãos estes trabalhos tão bonitos. As técnicas de policromia surgiram por volta do século XVII, recebendo influências do movimento barroco, uma estética extravagante e rebuscada, marcada pelo contraste, pelo belo feio, claro e escuro, luz e sombra. Os móveis e as peças de arte da época ganharam cores marcantes como o vermelho, o rosa rosé, o azul, o bege e a exuberância do dourado. Eram peças adornadas como pinturas bem singelas, como o Baumalerai e o Stencil. Esse estilo de pintura espalhou-se por toda a Europa e América e deixou uma grande herança que perdura até hoje na arte e no artesanato que ainda se faz, principalmente nas cidades históricas de Minas Gerais, como Ouro Preto, Tiradentes, Mariana e outras, onde o chamado barroco mineiro perdura até hoje na arte popular. Neste videocurso, composto de filme e manual, você vai aprender o passo a passo das principais técnicas de policromia barroca, aplicadas em madeira, e poderá desenvolver todo o seu talento e criatividade estilizando móveis e objetos de madeira. Nós vamos aprender as seguintes técnicas: policromia mineira descascada, policromia italiana, policromia americana, policromia craquelada, policromia texturizada, policromia envelhecida com soda, ebanizado envelhecido com soda, envelhecimento natural sombreado, pátina barroca mineira, pátina mineira granulada, pátina branca, pátina Hubbard, e ainda algumas técnicas complementares, tais como a douração, a aplicação de folha de ouro e a pintura Bauer-Mallery, que são pinturas usadas para decorar peças que já receberam antes outro tipo de pintura especial.